Como ali o Voyage número 238 do Marcelo Antoniol. Essa categoria tem uma sacada muito diferente, que os pilotos não podem baixar o tempo de volta de 2 minutos e 20 segundos. A cada vez que um piloto baixa o tempo dos 2:20, ele toma 20 segundos de tempo. O Nenê Finotti, que é o líder com a Brasília do Grupo Servidone, acabou de queimar o tempo de 2:20. E ele vai queimar muitas voltas, nós já sabemos disso. E vai tomar muitas punições de 20 segundos. Por quê? Porque o Nenê Finotti fez mudanças na Brasília, da LF Racing, do Grupo Servidone, e usa esta prova da Clássicos de Competição como teste para os 500 quilômetros de Interlagos que vão acontecer aí no último trimestre. O Nenê Finotti, o Marcelo Servidone e o Marcelo Fortes foram campeões dos 500 quilômetros de Interlagos na temporada passada, ok? E o Nenê Finotti abriu mão de disputar a vitória para poder, de fato, testar a Brasília. O Marcelo Fortes, que é o segundo colocado com o Escort, virou na casa de 2 minutos e 24 segundos. O Mário Gregório Morassi, 2:24,9 com o Passat número 32. Opa, e ali problemas, hein? Problema na descida do lago. Não conseguimos pegar pela imagem o que foi que aconteceu. Aqui em primeiro plano você tem o Luizão Finotti, o pai do Nenê Finotti, com o nosso popular Zé do Caixão. Luizão Finotti que venceu a primeira prova da Clássicos de Competição. Ali o Passat número 183 do Victor Correia. Logo atrás dele, o Escort. Esse não é o Escort do Enzo Shimura, né? Nós temos dois Escort no grid. Tem o Marco Inglese com o Fusca, não largou. E o William Chaine com o Fiat Oggi, aparentemente também não largou. Aí o carro número 73, do Marcelo Fortes, é o segundo colocado, virou na casa de 2:24. Com exceção do Nenê Finotti, ninguém queimou o tempo de volta nessa primeira volta. Então o Nenê já sai punido. Ah, a primeira volta o piloto pode queimar, então por enquanto não sai punido com nada, mas ele vai queimar mais voltas. Tá? Queimar, baixar o tempo de 2:20, que é a regra principal dessa categoria. Ali você viu o Voyage número 140 do Fernando Palmieri. A partir de agora, qualquer volta abaixo de 2 minutos e 20 segundos significa punição de 20 segundos. 20 segundos de acréscimo ao tempo total de prova. Já feito ali o resgate no carro do Márcio Marola. Nenê Finotti virando em 2:23. Enquanto o safety car vem para a pista, está o safety car pilotado pelo Marcelo Ramaciotti. A liderança é de Nenê Finotti com a Brasília. Segunda posição do Alex Benedetti com o Voyage número 881. Em terceiro, Mário Morassi com o Passat número 32. A quarta posição do Marcelo Fortes com o Escort número 73. Em quinto, Luiz Finotti com o Zé do Caixão, número 91. Aí você vê o carro número 84 da Lu Klein, o gol da Luciana Klein. Sexta posição do Marcelo Antoniol com o Voyage número 238. Em sétimo, Pedro Alexandre Santos com o Voyage número 911. A oitava posição era do Márcio Marola, mas então não foi o Márcio Marola que ficou lá, porque passou em oitavo lugar. Não, ainda. Era Márcio Marola, sim. Monitor da cronometragem aqui que acabou nos traindo um pouquinho. Ali o Nenê Finotti. E o Mário Morassi na segunda posição. Vem logo atrás dele ali com o Voyage da Shelby Motors. Nenê Finotti com a Brasília do Grupo Servidone. Ali, Luiz Finotti com o Zé do Caixão, da LF Competições. Ali o Leandro Caires. Leandro Caires com o Fiat 147. Agora também sob os cuidados da LF Competições. O Leandro Caires estreou no automobilismo semana passada, lá em Cascavel, na
24ª edição da Gold Classic e ele foi o campeão da categoria Turismo Super. Estrear com título. Aí um gosto que teve o Leandro Caires, com esse mesmo Fiat 147 que ele traz para a pista. Olha ali, logo atrás do Escort amarelo. E aí o gol da Luciana Klei. Carro número 84. Tivemos a Fernanda Aniceto na prova da Fórmula 1600. Temos agora a Luciana Klei na prova da Clássicos de Competição. Houve dificuldades técnicas aqui no âmbito da nossa produção. Com isso, acabamos tendo uma condição bem diferente aqui de trabalho. A cronometragem, por exemplo, no referencial que nós temos aqui, não está falando o mesmo idioma de sempre. Daqui a pouco a gente volta lá para a estrutura habitual. Vamos para a largada, Nenê Finotti. O Mário Morassi. Está aí a bandeira verde. Vamos para o complemento de mais uma volta. Logicamente, essa volta ninguém queimou o tempo, ninguém baixou de 2,20, porque foi uma volta com o safety car na pista. Uma viagem ao passado do automobilismo. Uma Brasília na liderança. Um Voyage na segunda posição. Alex Benedetti já assumindo o segundo lugar à frente do Mário Morassi. Ali o Ford Escort do Henry Shimura. O gol da Luciana Klei. A quarta posição é do Luiz Finotti. Ele vem lado a lado com o Marcelo Fortes, que tem o Escort número 73. Está ali. Por fora, o Marcelo Fortes vai tomando a posição do Finotti. Ali você viu o Pedro Alexandre Santos com o Voyage número 911. São várias categorias em disputa. Tem a categoria TT, tração traseira. Tem a categoria dos modernos. Tem a categoria tração dianteira. Tem a categoria dos veteranos também, onde estão o Mário Morassi, o Henry Shimura e o Luizão Finotti. Ali você vê o Marcelo Fortes, tratando de partir para cima do Marcelo Antoniol. Não é do Marcelo Antoniol não, hein? Ele vem para cima, é do Alex Benedetti. Já assumiu a terceira posição o Marcelo Fortes, cai para quarto o Mário Morassi, vem em quinto o Luiz Finotti. O sexto colocado, aí sim, é o Marcelo Antoniol. Temos na pista, nesse momento, 15 carros. O William Chaine não largou e o Marco Inglese, com o Fusca, também não largou. Segundo, terceiro e quarto. Vai passando aí o Morassi. O Luiz Finotti, Marcelo Antoniol. Depois dele, o Pedro Alexandre Santos. E tá saindo uma fumaça estranha ali do carro do Leandro Caires, hein? Leandro Caires Antônio, do Fiat 147. Olha aí. Vamos ver quanto vira o Nenê Finotti nessa volta em que tivemos a relargada. 2,19,6 pontos. Já pode colocar 20 segundos na conta dele. Benedetti, 2,21. Marcelo Fortes, 2,21. Mário Morassi, 2,24. Pedro Alexandre Santos, 2,23. Aparentemente ninguém queimou volta nesta passagem. Vamos ver, tá ali o Eric Alves com o gol, tá ali a Lu Klei, só o Nenê Finotti queimando volta. Então já coloca 20 na conta dele aí. Quarta volta completada, 20 segundos de punição pro Nenê Finotti. Como é feita essa punição? São acrescidos 20 segundos ao tempo de prova dele, ao final da prova. Então, onde terminar o Nenê Finotti, a cronometragem vai jogar ele 20 segundos para trás. E é para isso mesmo que ele veio para essa prova, para virar tempos com a Brasília a título de teste para os 500 quilômetros de Interlagos. Ali o Voyage número 911 do Pedro Alexandre Santos. E Luizão Finotti ali na briga da categoria veteranos para cima do Mário Morassi. Olha só, vai emparelhando na subida para o Laranjinha, o Finotti vai tomando a posição do Morassi. É sexto colocado agora Luiz Finotti, é sétimo Mário Morassi. Fernando Palmieri tem a oitava posição com o Voyage. Aí, Finotti e Morassi. Logo atrás deles, o Palmieri.
A liderança do Nenê Finotti. Marcou 2:19.6 na volta número 4. A primeira volta rápida depois da intervenção do safety car. Ali o Moraes se desviando da traseira do carro do Luiz Finotti, que, repito, foi o vencedor da primeira prova da Clássicos de Competição lá no dia 1 de março. E desde então, as emoções do Campeonato Paulista de Automobilismo vão sendo retomadas agora. Pisadinha na grama ali, faz parte, tá no enredo. O Morassi para cima do Finotti. Afinal de contas, vale vitória na categoria veteranos. E tudo isso dentro daquela regra, né? O tempo de volta não pode ser menor que 2 minutos e 20 segundos. Tá aí o Finotti. Quinta volta sendo completada por ele. 2:19, ainda não marcou, vamos esperar atualizar. É, aparentemente a gente tá pelado aqui, né? Conexão de internet não tá trazendo atualização para sabermos se tanto o Finotti quanto os demais pilotos. Do Finotti a gente já espera isso, já é o plano dele. Mas se mais alguém baixou de 2 minutos e 20 segundos. Então a gente fica olhando a imagem dos carros aí, que afinal de contas é um carro mais bonito que o outro. Como Brasília do Finotti, como Voyage número 881 do Alex Benedetti, como Zé do Caixão do seu Luiz Finotti, como Ford Escort do Marcelo Fortes. Olha lá, o Mário Morassi vai perdendo posição de pista também para o carro número 911. Posição não é para o carro, né? É para o piloto, para o Pedro Alexandre Santos. E logo atrás vem ali o Fernando Palmieri. E Fernando Palmieri, tem o Marcelo Antoniol, com o número 238, também o Voyage. Olha ali, todos eles juntos na tomada do Laranjinha. Aí o Fernando Palmieri, carro número 140. E atrás dele, o Marcelo Antoniol com o 238. Tem por ali também o Passat do Victor Correia. Carro número 183. Opa, não é por aí não, Luiz Finotti. Colocou as duas da direita na grama, trouxe de volta. O Marcelo Fortes vai passar por ele. Passou por fora no bico de pato. Tá aí o Marcelo Fortes, piloto da casa também. Ali um duelo caseiro da LF, né? E mais uma volta vai sendo completada, sempre com o Nenê Finotti na primeira posição. E ele não abre tanto, dobradinha da família Finotti, porque o Luizão Finotti já é o segundo colocado, com Alex Benedetti em terceiro, com o Marcelo Fortes em quarto. Já temos 6 voltas completadas. A questão é que aqui nós não vamos ter o tempo de volta, né? Temos a melhor volta de cada piloto. Está aqui no finalzinho. Finotti, 2:23.1. Benedetti, 2:22.1. Marcelo Fortes, 2:21.2. Categoria Rally Clássicos de Competição. O Luiz Finotti passou pela linha de chegada em segundo lugar. E vai aparecendo aqui como quarto colocado. Ali o Marcelo Fortes por fora. Daqui a pouquinho vamos curtir também as emoções do complemento da primeira etapa da novíssima Fórmula Delta. Melhor tempo de prova. Porque aqui não é um bom negócio fazer o melhor tempo de prova. Não nessas condições. A do Nenê Finotti, 2:17.5. O Marcelo Fortes indo para cima do Luiz Finotti. Logo atrás deles, ali o Pedro Alexandre Santos. E o bacana é que todo mundo buscando referência ali. Se todo mundo vier no mesmo ritmo, ou um queima e todo mundo queima,
ou o da frente não queima e ninguém que vem atrás queima. Então pegar a referência do carro que vai à frente pode ser um grande negócio num duelo direto, né? Ali o número 881, que é do Alex Benedetti. Os quatro primeiros colocados vêm juntos. A quinta posição do Pedro Alexandre Santos. Já já ele chega para esse bolo também. Luizão Finotti por fora, assumindo a primeira posição. O Zé do Caixão é primeiro colocado, Luiz Finotti é segundo, o Nenê. Aí a Luciana Klai à frente do Eric Alves. Eric Alves, a disputa por posição ali com a Lu Klai. Disputa pela 14ª posição geral e olha aí, vai tendo nova liderança na prova, o Alex Benedetti. Vai passando pelo Nenê Finotti. Nenê Finotti virando em 2,19.5. Essa sétima volta de corrida. ...2,19.5 é o tempo do Luizão Finotti. 2,19.5. Então já pode colocar 20 segundos aí. Nenê Finotti vem dando sinal de luz para ele. Deve ser o sinal dele para tentar dizer: segura aí, tá pisando muito. E detalhe, viu? O piloto tem que respeitar esse tempo, mas não tem nenhum indicativo, não tem nenhum cronômetro, não tem nada dentro do carro. É na pura sensibilidade. Por isso o Nenê Finotti vinha piscando faróis ali pro pai dele, porque percebeu que o Luizão Finotti vem rápido demais. Vai marcando 2,19.5, já vai colocando 20 segundos na conta. Aí você vê como o Alex Benedetti já assume a segunda posição. O Benedetti que virou em 2,24.5 e o Marcelo Fortes 2,23.9 na última volta. Só os Finotti queimaram o tempo de volta até o momento. O Marcelo Antoniol tem a sétima posição, Henry Shimura é o oitavo colocado. Em nono vem o Leandro Caires. A Luclay agora é a décima, o Eric Alves é o décimo primeiro. Mário Morassi é o décimo segundo, Vitor Correia é o décimo terceiro. E o Rodrigo Fernandes com o gol número 109 da categoria Modernos. É o 14º, é um gol da geração 2, que para uma categoria de clássicos é considerado apto à categoria, à classe Modernos. Aí a segunda posição do Alex Benedetti, e com o carro número 911 você vê o Pedro Alexandre Santos também chegando para a festa. O Fiat 147 do Leandro Caires Antônio, e logo atrás dele com o número 66 o Eric Alves com o gol. Luizão Finotti vem para o complemento de mais uma volta. Aí está ele com o Zé do Caixão. Na última ele marcou 2,19.5. Colocou mais 20 segundos na conta dele. Passa agora o Finotti. 2,19.9. Por 11 milésimos de segundo ele vai ter de pagar mais 20 segundos. Já está devendo 40. Já está devendo 40. Passa o Benedetti 2,21.3. Passa o Marcelo Fortes 2,23.5. Passa o Nenê Finotti 2,24.3. Pedro Alexandre Santos, 2,22.4. O Fernando Palmieri, 2,25.0. Marcelo Antoniol, 2,25.1. O Henry Shimura faz a volta mais rápida dele, 2,22.7. O Vitor Correia, 2,24.9. O Eric Alves, 2,23.9. A Luclay, 2,25.4. Nós temos o gol, né? O gol da categoria Modernos. O carro do Rodrigo Fernandes tinha vindo pro box, voltou agora. Esse aí é o número 183. É exatamente o Passat do Vitor Correia. Alex Benedetti passando pelo Rodrigo Fernandes, vai passando também o Marcelo Fortes. O Rodrigão abrindo ali para todo mundo, fez uma parada de box o Rodrigo, inclusive, por isso ele vem já com volta de desvantagem. Luizão Finotti, por 11 milésimos de segundo, ficou devendo mais 20 segundos ao tempo final de prova. Já vai pagar 40. Esse carro também esteve na Gold Classic na semana passada em Cascavel, com dois pilotos gaúchos, com o Jorge Machado e com o Cleveland Soares. Eles revezaram, aliás, dois carros em duas categorias, né? O Zé do Caixão na Turismo Light e também um Puma na Super Classic. E o Vitor Correia enfrentando problemas aí. Olha só, tá na contramão o Vitor Correia. Na descida ali para a curva do Pinheirinho.
Pode deixar rolar, Vitor. Agora não tá vindo ninguém. Se for rapidinho, pode deixar rolar na boa. É Luizão Finotti. As duas últimas ele queimou. A volta número 8 queimou por 11 milésimos de segundo. Tá passando de novo o Finotti. Tô olhando pelo telefone celular aqui a evolução dos tempos. Agora não ficou devendo nada. 2 minutos, 22 segundos e um décimo. Benedetti em segundo. Opa, o Marcelo Fortes queimou. 2:19.7 para o Marcelo Fortes, já vai colocando 20 segundos na conta. Aí nós temos a disputa entre o Fernando Palmieri e o Marcelo Antoniol. Henry Shimura com o escorte prateado. O Leandro Antônio, Leandro Caires Antônio, com o Fiat 147. Ali o Eric Alves à frente do Mário Morassi. Nenhum deles queimando volta. Quem queimou o tempo de volta foi o Marcelo Fortes. Portanto, isso vai influir, claro, no resultado final da corrida. O Décio ali da Racing Chrono vai tirar o mapa volta a volta de todos os pilotos. Quantas vezes cada piloto queimou volta? Tantas vezes. A cada vez, o acréscimo de 20 segundos ao tempo de prova, o piloto despenca. Vai perdendo posições em sua categoria. Um automobilismo com uma lógica diferente, mais voltado à lógica dos ralis de regularidade. E com isso os pilotos vão tendo também a oportunidade de poderem tomar contato com as pistas de corrida. Olha aí o Nenê Finotti emparelhando com o carro do Pedro Alexandre Santos. Vai levar a melhor ali na aproximação para a curva do Bico de Pato. O Rodrigo, que tem volta de desvantagem, acompanhando de muito perto por ali, o Rodrigo Fernandes. Marcelo Fortes à frente do Nenê Finotti. Aí temos o Luizão Finotti. Vem para completar a décima volta da prova Rally Clássicos de competição. Foi lá por fora o Nenê Finotti, percebeu ali a presença do Marcelo Fortes. Esse carro é do Pedro Alexandre Santos. O Alex Benedetti vai lá na segunda posição. Luizão Finotti é o primeiro colocado. Vai apontando na reta. Já está devendo 40 segundos. É o líder, mas não é o primeiro colocado. Não me pareceu que eu tenha sido muito claro, mas é exatamente isso. 2:20.9 para o Luizão Finotti. Por enquanto, a melhor volta válida da prova. O Pedro Alexandre Santos marcou 2:18.6. O Nenê Finotti, 2:18.5. Já põe mais 20 segundos na conta, para ele tanto faz, ele veio para a pista para isso mesmo. Mas o Pedro Alexandre Santos vinha para disputar a vitória na categoria tração dianteira e vai colocando 20 segundos na conta, fica complicada a vida dele. Marcelo Fortes, que escorte. Nenê Finotti de Brasília, Luiz Finotti com o Zé do Caixão. O Alex Benedetti com o Voyage. O Alex Benedetti não queimou nenhuma volta ainda, hein? O Marcelo Fortes queimou volta já, 2:19.7 ele já virou. Então nessa condição aí a vitória vai ficando, em termos de classificação geral, com o Alex Benedetti. Ele é indicado aqui na cronometragem como categoria modernos, mas a categoria dele é a tração dianteira. E o Voyage dele sendo ultrapassado pelo Marcelo Fortes, que vai pagar 20 segundos sim, porque marcou 2:19.7. Aqui pela internet eu consigo até ver se ele queimou mais alguma volta. Não, queimou uma só. Vamos ver o Finotão, quantas voltas ele queimou. 2:19.5, 2:19.9. Queimou duas voltas, deve 40 segundos. O Nenê Finotti queimou quase todas, né? Uma, duas. É, quase todas nada, queimou três voltas só. Vai perdendo, vai ficando devendo um minuto aí, 20 segundos por volta. O Fernando Palmieri, que é sexto colocado, não queimou volta nenhuma. O Pedro Alexandre Santos queimou uma pelo menos. Vamos ver aqui se teve mais alguma. Não, foi só a última, quando ele marcou 2:18.6. Marcelo Antoniol parece que está limpo na conta também. Não queimou nenhuma volta o Marcelo Antoniol. Leandro Caires também não queimou volta. Vai virando em 2:22.5. Ele vai curtindo essa evolução, essa descoberta do automobilismo. Começou o fim de semana, primeiro fim de semana dele competindo no autódromo de Interlagos, com voltas na casa de 2:25. Ele foi instruído pelas condições do carro, pela configuração de carro que ele tem, que não precisaria considerar a categoria clássicos de competição por sua limitação de tempo de volta.
e poderia acelerar tudo o que pudesse, que não iria romper a barreira dos 20, dos 2 minutos e 20 segundos. Passou o Finotão, 2:21.2. Abre a última volta de prova o Finotão, já está devendo um minuto. Nenê Finotti, 2:25.2. Resolveu levar a prova a sério agora o Nenê Finotti, mas já está devendo um minuto, não adianta muita coisa não, né? Alex Benedetti, 2:26.2 nessa volta, e o Marcelo Fortes, 2:26.4. É aquilo, vai um na referência do outro. Pedro Alexandre Santos, que também já está devendo 20 segundos, 2:25.8 nessa volta. E a última também não pode ser queimada. Aí com o carro número 140, o Fernando Palmieri, não está devendo nada o Fernando Palmieri. Vai ficar bem na classificação final da prova o Fernando Palmieri. Última volta da Rally Clássicos de competição. A corrida em que nem sempre quem está em primeiro é o líder. Nem sempre quem chega na frente é o vencedor. Luiz Finotti vai terminar em primeiro, já está devendo aí um minuto. Não, ele está devendo 40 segundos, né? O Nenê Finotti é quem está devendo um minuto. Esse é o carro do Marcelo Antoniol, carro número 238. Ali os dois Voyage lado a lado, por dentro, nessa segunda tomada, o Alex Benedetti. Por fora o Pedro Alexandre Santos. O Benedetti não está devendo nada, o Pedro Alexandre já deve 20 segundos. Categoria Rally Clássicos de competição na pista Interlagos pela última volta de disputa. Luizão Finotti vai cruzar a linha de chegada em primeiro, mas não vai vencer. Já está devendo 40 segundos o Luizão Finotti. Nenê Finotti, o filho dele, já está devendo um minuto e é o segundo colocado na prova. Como vem por dentro ali o Marcelo Fortes, deixou a linha de fora para o Alex Benedetti, ele aceita. Vai embora na segunda posição, Benedetti que não deve nada, o Marcelo Fortes que deve uma volta. E o Luiz Finotti, melhor dizendo, já apontando na reta de chegada para ser o vencedor da prova. Tá aí o Luizão Finotti, recebe, era para ter recebido pelo menos a bandeira quadriculada, né? 12 voltas de prova. Vamos para mais uma. Ah, estão deixando se divertir mais porque é dia dos pais, é isso? Já completamos 12 voltas de prova. O Luizão Finotti não queimou volta, o Nenê Finotti não queimou volta. Para mim era a última volta da disputa. Estão liberados para mais uma. Ninguém mais queimando volta por aqui. Antoniol 2:25, Palmieri 2:25, Eric Alves 2:22, Leandro Caires 2:23. Melhor volta do Leandro Caires foi em 2:22.5. E o Nenê Finotti piscando faróis para o Luizão tirar o pé. Não acelera não que você vai queimar o tempo. Marcelo Fortes tem a terceira posição de pista em quarto. Vem ali essa disputa entre o Alex Benedetti e o Pedro Alexandre Santos, né? O Benedetti à frente do Santos. Então, os dois Voyages de cor escura, os dois vêm atrás do Escort amarelo do Marcelo Fortes. Agora sim o diretor de provas, o Christian Ramos, nos confirma que é a última volta de disputa. O Nenê Finotti vem pedindo ali de dentro da pista para que o pai dele diminua. Pai e filho curtindo primeira e segunda posição no Dia dos Pais. Ok, é um barato bacana para a família curtir ali, mas todo mundo devendo tempo já. Você vê o Marcelo Fortes, tinha tudo para ser o vencedor da prova, mas acabou queimando volta também. Fernando Palmieri. O Palmieri que nesse momento vem lá pela oitava posição, mas não está devendo nada. O Antoniol, que é o sétimo colocado, também não está devendo nada. O Benedetti, você vê nessa imagem aí na quarta posição, também não está devendo nada. E a família Finotti vem lado a lado, curtindo essa imagem em família.
nesse domingo de Dia dos Pais. Quem é que vai vencer? Quem é que vai cruzar a linha de chegada em primeiro? Muito bacana a festa que vai fazendo a família Finotti. Ó o Nenê fazendo sinal pro pai dele. Vai você, não vem ninguém. Todo mundo comemorando. Pai e filho comemoram a primeira e a segunda posição na pista. Não vai valer como resultado final, já que os dois estão devendo voltas queimadas. Mas o Luizão Finotti tirou o pé legal e marcou a última volta dele em 2 minutos e 36 segundos. Depois de ter queimado duas voltas e ficado devendo 40 segundos, Nenê Finotti emparelhou, pai e filho cruzando a linha de chegada lado a lado. A imagem bonita para finalizar a prova, Rally Clássicos de competição. Luizão Finotti em primeiro, Nenê Finotti em segundo, Alex Benedetti em terceiro, esse vai ficar com a vitória. A vitória geral é do Alex Benedetti da categoria tração dianteira. Marcelo Fortes em quarto vai ter punição a pagar, o Pedro Alexandre Santos em quinto vai ter punição para pagar. O sexto colocado é o Marcelo Antoniol, tem nada para pagar, vai ficar muito bem no resultado final também, vai para a segunda posição o Fernando Palmieri. Sétimo colocado, não tem nada para pagar. O Eric Alves, oitavo colocado, não tem nada para pagar. Vai lá para quarto também. A nona posição do Leandro Caires também não deve nada. E em décimo lugar, a Luciana Clay. Depois o Henrique Shimura em décimo primeiro. O Mário Morassi em décimo segundo. O Rodrigo Fernandes na décima terceira posição. Vitor Correia. Não, Mário Morassi é o décimo terceiro. Não, Vitor Correia é o décimo segundo. O Rodrigo Fernandes é o décimo quarto. E o Márcio Marola acabou tendo problemas ainda na primeira volta e abandonou. Não largou para essa prova o William Chaine, não largou também o Marco Inglese. A vitória com a correção de resultados que vai ser feita pela Racing Crono é do Alex Benedetti. Essa foi a segunda etapa da categoria Rally Clássicos de competição no Campeonato Paulista de Automobilismo.